Cerca de difonder e o Evangelho sempre, ela audacia dela esperança da de credenti do ser e ela de viver vites e de a bondade e de Ela audacia dela esperança da credenti do ser e ela de viver vites e de a bondade e de Ela esperasiona da cristiana e deve ser simila aquela de um salmista che disseva, andronela forza dela signor de io, farmenzion dela tua justizia, dela tua sola justizia. O Dio, tu me é insegnado fim d'ala minha jovenesa. E ancora ogi de o tua Orange, quando quando sarvesse e cono a testa grisia, o Dio, non abandonar mi, finché non avrodixerá la tua força a questa la tua potenza a tuticuel e che Salmi 71, 16, 18. Lesione, e el compito principal cediu ha segnata ao Ogni credente aquele de proclamar e el Vangelo del Signor Jesus Cristo, E Cristiani devon difonder la buona novela de Dio através o Ogni mezzo disponibil. Devon testimoniar eficazmente o Evangelho de Cristo nela misura in cui non credenti cambiarão no ideia e se si salvarão. Todavia, el evangelização del Evangelho é um compito muito fácil da solger. Ogni cristiano deve condivider a sua experiência de salveza con gli altri, se ache si, si trati de um familiar ou de um estranel, e encorajar-lhe a participar alla stessa benedizione. Preghiera, cardio, non potrei apresar ti abastanza per tutta la tua bontà nela mia vida. Capisco se o medo ou eficaz perde mostrar-te a gratitudine que aquele de predicar e ao evangelho. preciso ti cedo te de dar a grazia de proclamar a tua boa novela. Afinché fim de outra salvar-se. Vi prego de reempir mil a boca con ni vostro espírito santo e de usar armi como vaso vivente degno de portar lhe lividi per e vostro vosso reino. Per nel nome de Jesus Cristo facsiu mi richeste. Amém.